estão vendo que é uma ótima música pra gente treinar o R. Por quê? Porque ele usa bastante palavras com R e ele usa, inclusive, essas palavras com R para dar uma ênfase maior, para reforçar a emoção da música. Mas ainda, fora esse ponto, é porque é o futuro. E o futuro, ele tem essa coisa do R, né? O R muito presente. Então, prestem atenção aí nisso. Então, ainda francês com música, Jacques Brel, Ne Me Quitte Pas. Todo mundo conhece essa música, ela tocava naquela minissérie que passou na Globo, que chamava A Presença de Anitta, e cantava pela Maísa, né, cantora francesa. Muita gente conhece, olha lá. Então, vocês escolheram, vamos lá, vamos analisar. A gente vai hoje ler a letra da música e depois vocês vão poder ouvir e cantar. Vamos nessa? Então é Ne Me Quitte Pas. Il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps des malentendus et le temps perdu. Então, vamos a essa primeira estrofe. O que significa isso? Ne me quitte pas, não me abandone. Aqui é muito interessante a gente ver que não tem um sujeito, né? Você pode olhar essa frase e falar, ué, não tem sujeito? É porque, na verdade, essa frase está no imperativo, o tempo do imperativo. Enfim, o que seria o tempo do imperativo? É um tempo que a gente usa normalmente para dar ordens, fazer pedidos ou recomendações para as pessoas. Então, quando a gente fala ne me quitte pas, é uma frase na negativa. O que me faz saber que é na negativa? Tanto o ne quanto o pas, né? Na língua francesa, a gente usa duas palavras para marcar a negação. Ne me quitte pas. E esse me, o que ele faz? Ele faz eu marcar que eu estou falando para a pessoa não me abandonar. Seria a direção do verbo. Não abandone o quê? Ne me quitte pas. Ne me quitte pas. E aqui eu quero falar sobre esse verbo quitter. Muitos de vocês erram esse verbo. E quando eu falo erram, é porque vocês acham muitas vezes que quitter significa simplesmente parar alguma coisa, mas não. Quitter é abandonar, deixar para lá. Ne me quitte pas, il faut oublier. É preciso. É aqui uma expressão muito interessante também para vocês aprenderem. Il faut significa é preciso. É um verbo que não existe em português, tá? Em português eu preciso falar é preciso, tarará. E em francês eu posso usar o verbo falloir, que só se conjuga na terceira pessoa do singular. Il faut oublier, il faut oublier, é preciso esquecer. Tout peut s'oublier, tudo pode ser esquecido. Qui s'enfuit déjà, qui, ele canta meio assim, qui s'enfuit déjà, qui s'enfuit, o que é qui s'enfuit? Que é esta coisa que a gente pode esquecer, s'enfuit déjà, aqui é o verbo enfuir, fugir, qui s'enfuit, que está fugindo, déjà, já. Então, ne me quitte pas, não me abandone, il faut oublier, é preciso esquecer, tout peut s'oublier, tudo pode ser esquecido, qui s'enfuit déjà, que já está fugindo, oublier le temps, esquecer o tempo, des malentendus, dos mal entendidos, dos mal entendimentos, et le temps perdu, e o tempo perdido. Enfim, é muito bonito. E se você escutar o Jacques Brel cantando essa música, você vai ver que tem uma emoção na forma como ele canta. É a típica chanson française, que é o estilo, né, desse tipo de música em que há uma história sendo contada. É um estilo bem particular da língua francesa. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps des malentendus. E le temps perdu. Uma coisa legal, se você tem dificuldade, tipo, e quer pronunciar um monte de coisas que não são pronunciadas, é você marcar em vermelho, né, os S do final. Tom, por exemplo, que não pronuncia esse P, e por aí vai. Vamos à continuação. À savoir comment oublier ses heures. Aqui, ponto importante nessa parte da música, é fazer a liaison. O que é a liaison? É quando eu grudo o som de uma consoante, quando uma palavra termina com uma consoante, e a próxima palavra começa com uma vogal. Então, eu vou grudar o som dessas duas palavras. Ah, Elisa, não é vogal, é um H. O H funciona muitas vezes como vogal, tá? Porque ele não tem som em francês. Então, eu vou falar, à savoir comment oublier ses heures. Ses heures. Eu pronuncio como se fosse um som de Z. Que tu es parfois... À coup de pourquoi le cœur du bonheur. Eu acho que eu tô cantando errado. Então, ponto importante é esse César aqui,
E outro ponto importante não é tu é tu é, tu é. Tem que fazer biquinho. Tu é, tá bom? Tem que fazer assim. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Acho que tem mais um. Ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai. Aqui é muito massa a gente poder usar esse moi e o je. O que, que significa moi? Moi significa eu em francês, mas apenas quando a gente não tem um verbo em seguida. É uma forma da gente reforçar o sujeito. Então, como se eu dissesse em português, eu te oferecerei. Uma forma de eu reforçar o sujeito da frase. Então, moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort. Aí depois continua. Então, o que significa isso aqui? Eu te oferecerei. Então, aqui a gente está falando do tempo do futuro. Como que eu sei? Termina com AI, né? E tem essa marca aqui desse R, que no futuro é sempre muito presente. Je t'offrirai, je t'offrirai des perles de pluie. O que, que é des perles de pluie? Des perles de pluie significa pérolas de chuva. Des perles de pluie. Des perles de pluie, aqui vai servir para você articular bem. Des perles de pluie. Des perles de pluie. Não adianta você não articular, porque sem articular não vão sair os sons corretamente. Ok? Sim, Thiago Rodrigues, il faut significa é preciso, como eu disse lá no começo, tá bom? Então, eu te oferecerei, eu te darei. Des perles de pluie, pérolas de chuva, venues de pays, vindas de países. Où il ne pleut pas, onde não chove. Onde é que não chove? Nesses países de onde ele vai pegar essas pérolas de chuva, onde não chove. Je creuserai la terre. O que, que é creuserai? Ponto importante. Esse E aqui, eu praticamente não vou pronunciá-lo, tá? Ele vai desaparecer. Creuserai. O que, que significa? Eu cavarei. Eu farei um buraco. Então, o fato de ele usar aqui o futur simple, que é esse tempo do futuro, dá uma poesia maior à linguagem, tá? Que ele usa. Ao invés dele falar je vais creuser la terre, que é uma linguagem mais usada hoje, talvez, ele fala je creuserai la terre. Isso dá um requinte maior à linguagem. Je creuserai la terre. Eu farei um buraco, eu cavarei a terra. Jusqu'après ma mort. Até depois da minha morte. Cuidado aqui, ó. Jusqu'après. Vira uma palavra só, porque terminou com E e começou com A. Jusqu'après, para caber na letra também. Vamos lá, vou voltar aqui. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre. Cheio de R, hein? Jusqu'après ma mort pour couvrir ton cor. Aqui muito massa esse som aqui, ó. Pour couvrir ton corps d'or et de lumière, je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Vamos lá. Pour couvrir ton corps. O que é couvrir ton corps? Cuidado aqui de não falar cœur. Cœur, com som um pouco mais aberto, seria coração. Mas aqui ele fala corps, como se fosse um O. O, corps. E cuidado também para não pronunciar nenhum P, nenhum S. Pour couvrir ton corps, para cobrir o seu corpo. D'or et de lumière, de ouro e de luz. Je ferai... Ó, oh, de novo, um E aqui no meio que praticamente desaparece. Então eu falo frais. Je ferai un domaine. Je ferai... Não fala je ferai un domaine. Je ferai un domaine où l'amour sera roi. Où l'amour sera roi. Onde o amor será rei. E aí aqui, eu sempre cantei, não sei se eu cantei errado ou se a letra estava errada, que na segunda versão ele fale com L aqui. O l'amour sera roi. Por quê? Roi é rei. Então, o amor será rei. E a segunda versão, que é o que eu conheço, l'amour sera roi, o amor será lei. O l'amour sera roi, o l'amour sera roi.
où tu seras reine, onde você será rainha. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, dadadam, dadam. Vocês estão vendo que é uma ótima música para a gente treinar o R. Por quê? Porque ele usa bastante palavras com R e ele usa, inclusive, essas palavras com R para dar uma ênfase maior, para reforçar, né, a emoção da música. Mas ainda, fora esse ponto, é porque é o futuro. E o futuro, ele tem essa coisa do R, né? O R muito presente. Então, prestem atenção aí nisso. Depois ele continua. Ne me quitte pas. Je t'inventerai des mots insensés. Que tu comprendras. Je te... Ih, agora acho que eu tô cantando tudo errado. Que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là. Vamos lá. Ne me quitte pas, não me abandone. Je t'inventerai. Futuro, de novo, eu inventarei para você. Je t'inventerai. Como que eu sei que é para você? Porque tem esse T aqui. Je t'inventerai. Des mots insensés. Palavras insensatas que tu comprendras. Que você entenderá. Tudo isso no futuro, tem o R marcando. Je te parlerai. Eu falarei com você. De ces amants-là, de ces amants-là. Olha aqui de novo o que acontece. Aqui, novamente, a gente gruda o som de ces amants, porque a primeira palavra terminou com consoante, a segunda palavra começou com vogal. Ces amants-là. Assim como aqui, ó. Des mots insensés. Se fosse só a palavra mot sozinha, eu não falaria nem o T nem o S. Mas, como tem um I aqui em seguida, eu falo mots insensés. A letra T eu não falo até ainda, mas eu vou juntar o S com o I. Des mots insensés, des mots insensés. E assim vai. Qui ont vu deux fois, então ele estava falando dos amantes, né? Je te parlerai de ces amants-là. Eu te falarei desses amantes. Là seria desses amantes aí. Qui ont vu deux fois leur cœur s'embraser. Vou parar aqui, tá? Que ont vu deux fois, que viram duas vezes, leur cœur, aqui é o outro som, não é cor, que seria corpus, mas é um som mais aberto, você tem que abrir a boca como se fosse fazer um A. Cœur, leur cœur, s'embraser, s'embraser, se embrasar, virar brasa. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Eu te contarei, je te raconterai. Quando eu falo raconterai, de novo, esse E aqui praticamente desaparece. Raconter significa contar uma história. Je te raconterai l'histoire de ce roi, a história deste rei, mort de n'avoir pas, morto por não ter pu te rencontrer, por não ter podido te encontrar. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. On a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il est, paraît-il, des terres brûlées donnant plus de blé qu'un ancien avril. Qu'un meilleur avril. Então, on a vu souvent, vimos muitas vezes rejaillir le feu. Voltar a surgir, ressurgir o fogo, le feu, de l'ancien volcan, do antigo vulcão, qu'on croyait trop vieux. Olha quanta letra não se pronuncia aqui. E eu gosto dessa palavra aqui, ó, croyait, croyait, acreditava. Por que eu gosto? Pela sonoridade dela. O Y funciona como dois I's em francês. Então, eu vou falar croyait, croyait, qu'on croyait trop vieux. Il est paraît-il, disse, é como se fosse assim, il est paraît-il, não dá para traduzir ao pé da letra, parece ser, é como se fosse um parece ser, il est paraît-il, des terres brûlées, terras queimadas, donnant plus de blé, dando mais trigo, qu'un meilleur avril, que um melhor abril. Por que abril? Porque na Europa, abril é a primavera, então o trigo é abundante na primavera. Et quand vient le soir, pour qu'un ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent-il pas? Et quand vient le soir, e quando chega a noite, pour qu'un ciel flamboie, para que um céu
Sabe quando o céu, quando está anoitecendo e o céu fica vermelho? Isso é un ciel qui flamboie. Flamboie, eu não sei como diria isso em português, mas é essa cor maravilhosa, vermelha do céu. Porque un ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent-ils pas? Aqui é muito legal porque tem toda uma conexão cultural também. Le rouge et le noir é o nome de um livro muito conhecido do Stendhal, que é um clássico da literatura francófona, tá? Le rouge et le noir, o vermelho e o negro. Ne s'épousent-ils pas? Será que o vermelho e o negro não se casam? Ne s'épousent-ils pas? Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Então, não me deixe, não me deixe, não me deixe. E aí ele volta. Ne me quitte pas, je ne vais plus pleurer, je ne vais plus parler, je me cacherai là. À te regarder, danser, sourire et à t'écouter. Não me deixe, não me abandone. Púrpura, pode ser púrpura, púrpura. Não sei nem falar essa palavra. Je ne vais plus pleurer. Eu não vou mais chorar. Aqui a gente tem uma negação, só que é uma negação feita por ne plus. Eu não vou mais. Eu não vou mais chorar. Je ne vais plus pleurer. Je ne vais plus parler. Eu não vou mais falar. Je me cacherai là. Eu vou me esconder aqui. Eu me esconderei aqui. À te regarder, só para te olhar, danser e sorrir, dançar e sorrir, e à t'écouter, e te escutar. À t'écouter, então, escutar você, chanter e puis rire, cantar e depois rir. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien. Mais ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Vamos lá. Laisse-moi devenir, me deixe me transformar em quê? L'ombre de ton ombre, a sombra da sua sombra, l'ombre de ta main, a sombra da sua mão, l'ombre de ton chien, a sombra do seu cão, a sombra do seu cão. Mais ne me quitte pas. Mas não me deixe, não me deixe, não me deixe.